Esse eletrodoméstico é o que toda dona de casa deveria ter. Esse é o aspirador vertical 2 em 1 Power Speed STK15 da Electrolux. Esse aspirador tem uma sucção excelente. Ele tem 1.300 watts, tem um fio de 6 metros, conta com filtro EPA que evita a propagação de vírus e bactérias pelo ar. Seu reservatório tem capacidade de 1,6 litros. Seu bocal atinge 180 graus, facilitando a limpeza dos cantos e acessos. Tem a montagem muito fácil, praticamente intuitiva. E você quer deixar também a sua casa bem limpinha e livre de vírus e bactérias? Então clica no card abaixo e adquira o seu.